A paz do Senhor Jesus a todos. Eu quero deixar uma palavra de Deus para o teu coração. Fique até o final. Deus vai deixar uma bênção para você. Eu quero ser boca de Deus para você que está entrando aí. Você que pediu uma resposta de Deus. Escute, preste muita atenção no que Deus está dizendo. Na onde que você foi frustrado, Deus está dizendo, é onde eu vou te honrar. É na onde que você menos espera, é que Deus, ele vai fazer um grande rebuliço ao teu favor. Meu Deus, essa palavra é comigo, é você mesmo. Você veio esse vídeo, alguém mandou para você, porque Deus quer falar com você. Olha para cá, Deus manda dizer para vidas que entrou aqui. Ramandovia sobre Calaçai. Não é hora de desistir. Não é hora de parar. Porque Deus está dizendo assim, ei, vai acontecer surpresa nesse negócio aí. Vai acontecer o rebuliço de Deus. Eu quero deixar uma palavra aqui, ó, que Deus colocou desde ontem no meu coração para falar com você. Que se encontra no livro de Lucas, capítulo 5. Olha só. Lucas capítulo 5 e versículo 5, que vai dizer assim, ó. E respondeu Simão, Pedro, disse-lhe, mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sobre tua palavra eu lançarei a rede. Que palavra linda, maravilhosa, você que entrou aí. A Bíblia vai contar um fato que os discípulos, ele vai a uma pesca, vai em um alto mar. E a Bíblia vai dizer, queridos, que eles pescam a noite toda. E a Bíblia diz que o texto vai dizer, nada apanhamos. Nada pegamos de peixe. E a Bíblia diz que agora eles estão lavando a rede. Vai guardar a rede. E agora a Bíblia vai dizer que eles vão até Jesus. Ele encontra Jesus. Olha para cá. Tem muitas pessoas que querem desistir. E Deus me trouxe aqui uma palavra para você, que não é hora de desistir. Tem pessoas que não querem tentar, mas Deus me trouxe aqui para trazer uma confirmação. Ramandassui, quem sabe tem pessoas que tomaram decisões precipitadas, pessoas que tentaram fazer algo, e você foi fazer, mas você foi frustrado, foi frustrada, e você não quer insistir, aleluia, nesse negócio aí. Tem pessoas que estão dizendo, não, eu não quero passar, meu Deus do céu, ai Deus está me dando coisa linda aqui, eu não quero passar por essa mesma situação, mas o Senhor me trouxe aqui para dizer para você, ei, quando você lutou sozinho, ou você lutou sozinho, o Senhor está dizendo assim, ei, tem muita gente aqui que fez coisas sem a direção de Deus, não perguntou para Deus, mas o Senhor está dizendo assim, ei, mas sobre a palavra do Senhor vai dar certo. Olha para cá, Deus está mandando dizer assim. Porque tem gente aqui que não quer lutar, não quer sonhar mais, porque já foi cansado de frustrar, está cansado de errar na mesma situação. Porque muitas das vezes nós fazemos muitas coisas sem consultar ao Senhor. Mas olha para cá, Jesus está dizendo assim para alguém, ei, eu sou o Senhor, estou no comando da tua vida. E Deus está dizendo, a Bíblia diz que Pedro, ele vai lançar a rede desanimado. Mas a Bíblia vai dizer, sobre a tua palavra, eu lançarei a rede. Olha para cá, você é sozinha. Você é sozinha, tuas forças não chegam em lugar nenhum. Você não consegue fazer nada. Mas Deus está dizendo, eu estou chegando aí na tua beira da tua praia. Ramanda sobre Kalamachai. O Senhor está dizendo para alguém aqui, ei, não é para você desistir não. O Senhor me trouxe aqui como boca de Deus para dizer para alguém que tem alguém que quer chutar o balde, quer desistir desse negócio não. Deus está dizendo, desista de desistir, porque Deus está dizendo, estou chegando na praia de alguém para profetizar. O Senhor está dizendo aqui, tem gente que está aqui assistindo. O Senhor está dizendo, ei, tu não imagina o que eu vou fazer. Cala sobre andar abaixo, tereme que eu vá sair. Sabe o que o Senhor está dizendo aqui? O que Deus está preparando, meu irmão, não é coisa pouca, não. Deus está dizendo, eu estou preparando, é coisa grande para a tua história. Só falta você obedecer. Deus está dizendo, ei, o que eu vou fazer? Aguarda o que o Senhor está falando. Eu vou calar a sua, e a bênção de Deus vai ser tão grande que você vai ter para emprestar.
não para tomar emprestado. Olha para cá, recebe esta palavra profética, digita aí nos comentários de legalidade para que esta palavra se cumpra. A bênção de Deus sobre a tua vida vai vir recalcada, sacudida, transbordante. O Senhor está dizendo, vai vir em tabu para você. Ramanda sobre cala. O Senhor está me dizendo aqui, ó. Ele vai alegrar um coração. Ele vai alegrar o coração na terra. Ai, decalamaço. Aí tu vai saber que o Senhor é Deus. Tu vai saber que Deus não abandonou o teu barco. Tem gente que está frustrado, frustrada. Mas Deus está dizendo aqui, está chegando o tempo de bonança na tua vida. Você crê nessa palavra profética? Então digita aí nos comentários, tempo de bonança na minha casa. Tempo de bonança na tua vida. Deus está dizendo, eu estou arrancando impedimento. Remandou como no biastec ia mandar. O Senhor está dizendo aqui, tem gente que está na brecha da intercessão, mas até agora tu não viu mudança. Mas Deus está dizendo, eu vou mudar a história. O Senhor está me dizendo que vou mudar uma família. Vou mudar a sorte. Arabá, suí de calabassai. Você que entrou aí, compartilha esta live. Evangeliza, se inscreva aqui no nosso canal, amém? Deixa o seu joinha, o seu sininho, ativa o sininho, todas as notificações, para o YouTube sempre estar lhe avisando das nossas lives. Se você gosta do canal, tem sido canal de bênção para a tua vida. E essa semana eu recebi testemunhos lindos que Deus tem feito. Então compartilha, curte, manda para alguém essa live, o nome do Senhor sendo glorificado. Olha para cá, eu quero deixar o que Deus está me dando aqui. Deus está dizendo, ei, agora você está frustrado, mas Deus vai alegrar o teu coração. O que Deus vai fazer nunca passou pela tua cabeça, é muito forte. Alabaço e decalabastéria. Pedro diz assim, mestre, eu tenho pescado a noite toda. Tu tá entendendo o mistério? A noite toda e não peguei nada. Mas olha para cá, Deus está dizendo assim, não questione no meio da tua luta. Não questione no meio da tua prova. Eleva a súbria. Rebanjo. Sabe por quê? O Senhor está dizendo, somente faça o que Ele está mandando. Porque tem gente que agora está ouvindo a voz de Deus e não quer obedecer mais. Porque você está dizendo, não vou tentar não. Mas Deus está dizendo, quem está falando é Deus. Olha para cá, antes de você fazer qualquer coisa, consulta o Senhor. Antes de você fazer aquele negócio, tem muita gente, aleluia, que literalmente as coisas foram frustradas porque você não consultou a Deus. Era para dar certo, mas não deu certo porque tu não consultou ao Senhor. E Deus está dizendo, ei, mas sobre a palavra do mestre, sobre a palavra do Senhor, Deus está dizendo para alguém aqui, tem gente que está com planos, projetos para fazer. Meu Deus, Deus está dando resposta para alguém aqui nessa live. Alguém que está a lavar sobre andarabasteremi que eu vassaio. Alguém que está com planos e projetos, e Deus manda dizer para você: eu sou o Senhor, que é a tua caneta. O Senhor é a tua caneta nesta decalação. Eu não sei que hora que você vai ver esse vídeo, se é à tarde, se é à noite, se é pela manhã. Mas Deus me trouxe aqui nesse dia, nessa live, para profetizar: eu sou a tua assinatura, eu sou a tua prosperidade. Deus está me dando uma coisa aqui, que tem gente que está sendo afrontada. Tem pessoas que estão sendo afrontadas, porque tem alguém dizendo assim: aonde é que está o teu Deus? Há poder no sangue de Jesus. Esse Satanás usando os adeptos da boca para lhe atingir. Aonde que está o teu Deus? Olha a vida que você está vivendo. E Deus está respondendo alguém aqui nessa live, que está com o coração triste, a quebrantar, e dizendo: Senhor, olha a minha situação, olha a minha história. Mas Deus está dizendo assim: ei, eu sou o Senhor que vou mudar a tua história. E alguém, através do teu testemunho, vai saber que eu sou na tua vida. Alguém vai saber que você serve um Deus grande. Eleva a surimi calassai. Deus está dizendo aqui, toma posse dessa palavra profética. Deus está dizendo, no meio da frustração, Deus está dizendo para cá, olha para cá, você que está aí, Deus está falando, na onde você foi frustrada, envergonhada, envergonhado, alguém vai ter que saber que Deus é Deus na tua história. Alguém vai saber que pelo comando do Senhor você não pode fazer nada, porque a glória e a honra é do Senhor. Mas Ele está dizendo, eu vou fazer. Deus está dizendo para alguém aqui, eu vou fazer por amor que eu tenho a ti, pelo meu nome, diz o Senhor dos Exércitos. Porque tem alguém aqui
que acha que Deus não lhe ama, acha que Deus lhe esqueceu. Olha para cá, tu está passando esse tempo de prova, não é porque Deus está contigo, não. É que tem a hora certa marcada. Meu Deus, é forte. Para Deus te exaltar na terra. Rebanda sobre Andarabaxa. Aí Deus está dizendo aqui, eu vou catar. Deus está dizendo, eu vou pegar uma história. Vou pegar uma vida. Deus está dizendo, vou eu chacoalhar na terra. Alguém vai ter que saber a notícia do teu milagre. Você recebe essa palavra, profeta? Você recebe essa palavra, profeta? Digita aí. Alguém saberás a notícia do meu milagre. Deus está dizendo, porque eu estou trabalhando em rebuliço na terra. Estou quebrando o ar, cortando a lança, queimando os carros no fogo. Alguém vai saber que o Senhor é Deus. O Senhor está dizendo, eu então somente aguarda. Porque tem pessoas que por esses dias vão receber resposta da parte de Deus. Alguém por esses dias vai saber que é Deus que está falando aqui nesta live. O Senhor está te trazendo aqui para você ouvir, porque Deus está mudando história. Deus está mudando cativeiro, percurso, olha para cá. Pedro, ele vai. Ele obedece. Ele obedece. Ele vai, Deus está mandando assim, tem obediência. Obediência, faça o que Deus está mandando. Ouça a voz de Deus, dobre os seus joelhos, consulta o Senhor. O Senhor está dizendo, está na hora de você tirar, largar o desânimo para lá e dobrar os teus joelhos e perguntar a Deus, ramasso e decalamasso, aí o que eu devo fazer? E Deus está dizendo, a orientação divina vai descer do céu para a sua vida. A Bíblia diz que ele chega até Jesus. Jesus disse assim, ó, vai, lança a rede para o lado direito. A Bíblia diz que ele obedeceu, questionou, mas obedeceu. Olha para cá, Deus está mandando e dizendo, te aquieta. Te acala, crê tão somente. Deus está a laiva sobre andará. Meu Deus, Deus está me dando uma coisa muito forte aqui. Tem gente aqui que a situação é tão difícil na tua vida que quando Deus fala uma coisa para você, você não acredita mais, porque você não viu com os olhos. Pedro, ele questionou, mas mestre, eu apanhei peixe a noite toda. Mas ele obedeceu. E Jesus disse, ah, é, mas vai no mesmo lugar. Tem gente que... Alá, súbria. Tem gente que está incrédulo que Deus pode mudar esse cenário aí. Mudar o quadro. Deus está dizendo, eu tenho todo o poder. Alaba, sui. Remando, como no biastem que eu mando farga. Deus está dizendo, eu sou o Senhor da reviravolta da terra. Tu está achando que eu não sou Deus? Deus está dizendo, eu mandei a baleia engolir Jonas. Você está entendendo o que Deus está falando? Eu mandei um animal sustentar Elias. Mandei o corvo. E o Senhor está dizendo para alguém aqui, descansa tão somente no Senhor. E Deus está dizendo, obedeça a voz do Senhor. Deus está dizendo, palavra nenhuma vai permanecer de pé sobre a tua vida. Palavra contrária. Deus está dizendo assim, ei, vai, lança a rede. Deus está falando para alguém aqui que entrou nessa live e você veio aqui buscando uma direção de Deus. E Deus está dizendo assim, não dê ouvido o que estão lhe falando. Não dê ouvido ao conselho satânico. Porque tem pessoas que o inimigo tem se utilizado para dar conselhos errados, para te jogar num buraco. E Deus me trouxe aqui como um profeta, como boca de Deus, para dizer assim, ouça a voz do Senhor, o teu Deus. Deus está dizendo, porque aonde eu mandar você ir, você vai. E lá você vai ser abençoado. Ei, tem gente aqui, cala sobre anda, que está com medo de fazer um negócio. Está com medo de fazer um plano. Ei, mas Deus está dizendo assim, eu sou o Senhor, lança a rede, porque o peixe vai dar, vai vir peixe, né? Cala, sobre andar abaixar. Alguém vai perguntar, mas como fulano foi abençoado? Como ela foi abençoada? Como ele foi abençoado? Tu está dizendo assim, eu obedeci a ordem do mestre. Quem obedece a Deus jamais é frustrado nessa terra. A Bíblia diz que ele lançou a rede, foi tanto peixe, a bênção de Deus foi tão grande. Deus está falando com alguém aqui, que a Bíblia diz que quase chegou a romper a rede. Precisou trazer outros barquinhos para carregar. De tanta abastança de Deus. Observe o que Deus está falando. No lugar que ele tentou pescar a noite toda, foi ali que Deus exaltou ele. Deus está dizendo, tu não vai ser envergonhado desse lugar, não. E cala sobre andará baixa. Deus está dizendo, até agora, quem sabe deu errado aí.
Eu não sei porque cada um tem um tipo de problema, mas o Senhor manda me trazer aqui dizer para alguém: eu sou o Senhor que no lugar da vergonha eu vou fazer dupla honra na tua história. Vou mudar, decalassui, o teu cativeiro na terra. Alaia subriodarabachai. O Senhor está dizendo para alguém aqui aquilo que não dava mais certo. Olha para cá, se você chegou até nessa live, é porque Deus está falando com você. Aquilo que não dava mais certo vai passar a partir de agora. Dá certo, porque Deus está quebrando os cadeados, as forças contrárias contra a tua casa, contra a tua vida. Deus está dizendo: eu rompo e arranco do teu caminho. Araba, se decalabaxa. Deus me mostra um cadeado muito grande aqui agora. E Deus está dizendo: estou eu quebrando, ó, terra. Ai, decamana sobre andarabaxaio. Estou quebrando esse cadeado da tua casa. Estou arrancando esse cadeado. Tem alguém que está tentando e está escorregando no negócio. Mas Deus está dizendo assim: ei, eu sou o Senhor que vou te arrancar com mão forte. E Deus está dizendo: estou eu arrancando o atrapalho da tua vida. Se tu crê nessa palavra profética, digita eu creio, eu recebo. Compartilha esta live com alguém, queridos. Manda para os seus amigos, para quem você ama, porque alguém precisa de uma resposta de Deus. Encomenda essa live para alguém. Diga para alguém: ouça essa live, porque Deus vai mudar a tua história. Olha para cá, o Senhor está falando, terra, arabai. Deus está dizendo: ei, o Senhor está abrindo portões esta tarde. Deus está abrindo portões da sua vida. Você que está assistindo essa live, não importa o horário, se você chegou aqui é porque Deus está falando com você. Estou abrindo portões na tua casa. Estou abrindo portões. Deus está dizendo: passe pela porta. Aravaço e decalava. Tem alguém que não tem noção que Deus tem preparado. Deus quebra a inveja, quebra a perseguição. E aonde você foi frustrado, envergonhado, é lá que Deus vai te exaltar. Deus está dizendo: tu vai voltar para dar testemunho. Tu vai agradecer. Deus está, porque Deus está me mostrando aqui que tem gente que está insistindo com um negócio que está dando errado. Está dando errado. Tem atrapalho satânico no meio. Mas Deus está dizendo que a partir de agora, Deus está dizendo: lança a tua rede. Deus está dizendo: não é para você parar. Não é para você parar, porque Deus está dizendo: está chegando mudança para tua casa. Está chegando mudança para tua vida. Agora vai começar a dar resultado nesse negócio aí, ó. Nei brava sobre calaço de calamastebra. Remando como no biastereme andarabaxai. O Senhor está dizendo aqui para mim que agora minhas mãos estão estendidas. Estou quebrando o ar, cortando a lança, queimando os carros no fogo. Estou repreendendo o mal. Recebe aí na tua casa a unção de Deus, a mão de Deus entrando e arrancando. Remanda porque você já ouviu falar que aonde Deus coloca as suas mãos, tudo é abençoado, tudo vai para frente, tudo dá certo. Deus está dizendo: já deu certo na tua história. Recebe essa palavra, profeta. Se você crer, tu verás a glória de Deus. Pai, eu quero apresentar essas vidas, ó Pai. A Bíblia diz que os discípulos lançou a rede, que foi, a benção foi tão grande que quase o barco vai a pique. Releva. Eu quero profetizar sobre a vida dessa pessoa que a benção de Deus vai ser tão grande na vida dela que até ela mesma vai ficar assim: meu Deus, belisca para ver se é verdade. O meu milagre. Ai, de calabaço e de labas, teremi andarabai, de comonúbia. O Senhor está trazendo, ele trabalha no segredo e mistério. Alguém, quando a vitória chegar, vai ficar anestesiada, porque Deus está dizendo: eu sou surpresa na terra. Eu sou reviravolta. Alabaçui. Recamanassai. Eu estou sentindo a presença do mestre aqui. Deus está dizendo: eu quebro o ar, que eu corto a lança, te aquieta. Senhor, eu quero apresentar essas vidas, Pai. Quebra o ar, corta a lança, queima os carros no fogo para que essa pessoa possa se aquietar. Visite esta casa, Senhor, esta família, essa pessoa que chegou até o final desta live. Deixe uma benção tal, Pai, venha repreender o devorador, cortador, migrador, locusta. Senhor, repreenda toda a seta maldita. Visita, Senhor, aqueles que estão nos hospitais, nas UTIs, nos manicômios, aqueles que estão com a doença incurável, com câncer, hemorragia. Vai saindo agora, alcance a pessoa que está assistindo esta live, tem acompanhado esse canal, aqueles que têm compartilhado, aqueles que têm curtido. Vai deixando uma benção tal,
céu sobre a vida de cada um. Repreende, Senhor, o vento, a tempestade. Meu Deus, que a tua cura, onde esta live entrar, para a glória do teu nome, para o meu. Que o nome do Senhor venha ser glorificado, que haja cura, milagre, libertação e testemunho de vitória. Eu profetizo sobre esta casa, eu profetizo sobre esta vida, milagres para a tua honra, para a tua glória, em nome de Jesus, Pai. Eu profetizo a bênção de Deus, e assim eu quero te agradecer em nome do Senhor Jesus. Amém. Deus abençoe você, compartilhe esta live. Você que não se inscreveu, se inscreva aqui embaixo. Amém. Ativa o sininho, todas as notificações. Glórias a Deus. Deus abençoe a todos. Compartilha, manda para alguém nas suas mídias sociais. Copia o link, manda para alguém. Deixe o seu joinha, se inscreva para que você venha receber as nossas notificações. Que a bênção de Deus, recebe esta palavra. A bênção de Deus vai ser muito grande. Ela vai ser linda. Tem gente que não vai acreditar o que Deus vai fazer. Isso é profético, isso é Bíblia. Recebe aí. Que Deus abençoe a sua casa, a sua família, que as bênçãos do Senhor estejam sobre a sua vida. Deus abençoe a todos em nome de Jesus.